Desse meio, eu tenho enterrado o lixo, plantar mais árvores, evitar cortar árvores, apesar de às vezes ter tido cortar as árvores que era um bem, né? Mas tem que evitar cortar as árvores e enterrar o lixo. Minha mente para mim é tudo que me poder. As plantas, as árvores, as infraestruturas, faz parte da minha vida. Devemos evitar fazer queimadas descontroladas, devemos evitar cortar as árvores. Devemos evitar polir o solo, polir as águas, o mar, o rio, assim, e tudo. Queimar lixo perto dos fios ou perto das árvores. Não pode causar uma erosão. Também planto algumas árvores. Na minha casa tem algumas árvores, frutos, plantas. Mas temos comida, podemos ter. Podemos ser saúde, a nossa saúde também, porque algumas plantas servem como medicamento para me ajudar a melhorar algumas saúde, algumas doenças.